Oi, oi, Lalanáticas e Lalanáticos, tudo bom? Hoje eu vim aqui trazer um novo vídeo da série O Fantástico Mundo da Lala. Então, eu vou deixar o primeiro episódio na descrição para vocês assistirem. Então, gente, eu trouxe esse vídeo, só que em outro mundo, porque eu perdi aquele mundo, tá? Então é isso, me desculpem, eu tô numa vila aqui. Então é isso, vamos começar. Então, gente, vamos começar. Como eu tô na vila, eu peguei esse negócio aqui do ferreiro. Então, é isso. O meu primo, ele jogou aqui um pouquinho pra mim outro dia. Ai, fica chegando mensagem toda hora. Tá, vamos lá. Aqui na frente da minha casa tem uma horta. Hortina. Vamos plantá-la. Eu tô muito pra você postar vídeo de Minecraft aqui no canal, por isso que eu tô gravando esse vídeo. E, gente, agora o canal vai estar tá sempre atualizado, porque eu entrei de férias, então... Mata o village! Mata esse chocolate! Morre! Eu tô sem espada, né? Sou muito burra. Morre. Eu tenho que minerar, gente, porque eu tô sem minério. Não, eu tô com minério. Por que não? Eu tô muito bom se jogar Minecraft, pra falar a verdade. Tô jogando muito The Sims, aí eu tô esquecendo do Minecraft, né, gente? A origem de tudo. Então é isso. Vamos tirar isso. Tá, gente, vamos começar a jogar. Esse vídeo vai ser minerando. Vamos lá. Então vamos minerar um pouquinho. Vamos lá, minerando. Então vamos minerar aqui um pouquinho. Encontramos violentos carvão. Isso é bom. Não é tão bom assim, né? Mas pelo menos é carvão. Senão que a gente pode encontrar ferro, e do ferro a gente pode... Ferro. A gente tem que pegar com... picareta de pedra. Deixa eu fazer aqui uma picareta de pedra. Não tô com... Não, tô não. Então vamos fazer aqui. Uma crafty table. Crafty table. Eu que fiz essa musiquinha, não sei porquê, mas ela fica na cabeça de todo mundo. Tá, vamos lá. Esqueci aqui. Tô muito tempo sem jogar, gente. Tô meio bugada ainda. Então me perdoem. Tô mais de um mês sem jogar. Se vocês quiserem que eu traga aqui pra vocês, Skywars. A gente esqueci o nome. Eu sei só escrever, não sei falar direito. Botem nos comentários que eu trago pra vocês. Não sou tão maravilhosa assim, mas dá pro gasto, né? Amanhã provavelmente eu grave vídeo com meu primo. Gente, o canal vai estar todo atualizado, gente. Todo dia, mais ou menos, vai ter vídeo. Tá meio escuro, mas tudo bem. Vamos lá. Quero subir. Você quer cagar na neve? Vamos subir com a pedra mesmo. Demora pra cacete. Foi. Tá, vamos. Ai, eu não gosto. Eu gosto de ficar com a mãozinha. Ai, que buquinho chato. Eu gosto de ficar com um negocinho livre assim. Quando eu chegar em casa eu vou resolver esse problema. Eu esqueci hoje a minha casa, mas tudo bem. Não tem problema nenhum. A gente lembra. Aí. Gente, onde é minha casa? Meu Deus, essa pessoa não lembra nem onde mora. Só eu. Bugou.
Que maneiro. Tá, desbugou. Então, gente. Tá bugando, gente. O que tá acontecendo? Meu celular tá bugando agora. Então, aqui, minha casa aqui, gente. Então, vamos finalizar o vídeo, né, gente? Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva aqui embaixo no canal. E se você quiser vídeo de Star Wars aqui no canal, deixe nos comentários, tá bom? Um beijão, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.